Em conversa com o Puri Piotrowski, a empresária falou também sobre a rotina de exercícios físicos do casal. Malhamos com personal, mas cada um tem o seu treino. Quando coincide, treinamos no mesmo horário, outras vezes não é possível. Se deixar, malhamos todos os dias. Risos. Mas sabemos que é importante ter um descanso, então malhamos 6 dias e descansamos 1. Dona de uma boa forma invejável, Graciele Lacerda não deixa de lado a alimentação saudável e as atividades físicas. Noiva de Zezé Di Camargo, a jornalista conta ao Puri Piotrowski que o sertanejo também mudou os hábitos alimentares. Como eu sou adepta de uma boa alimentação, e o Zezé acaba me acompanhando. Quando estamos viajando, optamos por alimentos mais leves, e com essa rotina ele acabou aderindo, pois sabe que uma boa alimentação só traz consequências positivas para a saúde, afirma. Jornalista explica treinos do casal. Graciele fala ainda sobre a rotina fitness com o músico, com quem costuma fazer registros na academia. Malhamos com personal, mas cada um tem o seu treino. Quando coincide, malhamos no mesmo horário, outras vezes não é possível. Se deixar, malhamos todos os dias, risos. Mas sabemos que é importante ter um descanso, então malhamos 6 dias e descansamos 1, comenta a capixaba, que já negou o uso de hormônio para ter o corpo definido. Empresária conta objetivo dos exercícios. Adepta de água termogênica, para combater retenção de líquido, Graciele entrega o que ela e o cantor buscam com a prática de atividade física. Tanto o meu treino, quanto o do Zezé, tem o objetivo de ganhar massa. O dele é um pouco mais pesado nesse sentido, e o meu atualmente está sendo para manter e ficar definida. Como nossa rotina é muito agitada, vamos conciliando do jeito que dá. Se não conseguimos malhar juntos, fazemos nossos horários individuais, mas não deixamos de malhar, ressalta. Capixaba faz restrição alimentar após exame. Recentemente, Graciele disse que precisou mudar o cardápio depois de descobrir que tem alergia a vários alimentos. Meu café da manhã mudou? Não estou comendo ovo. Estou revoltada. Não posso comer ovo durante 3 meses, nem leite, que eu já não tomava, nem trigo. Castanhas, milho. Gente, não posso milho. Não posso comer esses alimentos, porque não tenho anticorpos para comer esses alimentos. Tenho que esperar criar anticorpos para poder voltar a comer esses alimentos. Se eu como fico inchada, me dificulta a digestão, o emagrecimento, dá gases e dor na barriga. Não sabia desse exame. É muito importante. Às vezes, a gente come algo que faz mal, e a gente não sabe o que é.